Padaria que fica no setor Bueno está sempre cheia de clientes. O que os fregueses não imaginam é que a dona da padaria precisa de mais funcionários para manter o negócio e não encontra. Hoje os jovens não querem saber de trabalhar. Se você fala mais rígido com eles, eles querem ir embora, não volta mais. Prefere ficar em casa, num celular, numa internet. Pessoas vêm para as entrevistas, quando chega aqui fala, ai, tem que trabalhar domingo, tem que trabalhar feriado. Não querem trabalhar. A Cecília faz entrevistas com alguns interessados e até aceita quem não tem experiência para as vagas oferecidas. Mesmo assim, não consegue preencher o quadro de funcionários. Eu sou bem flexível a esse ponto. Nós não pegamos muito no pé, assim, a gente faz meio que tampa os olhos, porque senão a gente não fica com ninguém. E nós não pagamos mal. Se eles colocarem na ponta da caneta os impostos que nós pagamos por uma segurança, por eles serem CLT, então eles têm uma segurança enorme dentro da empresa. Paulo e a mulher são donos de uma franquia de restaurantes. Tem 4 espalhados pela cidade. Nesta semana, teve que fechar uma das unidades por um dia, porque alguns funcionários faltaram. Em respeito aos clientes, do meu desenvolvimento do shopping, hoje, infelizmente, fechamos nossas portas. É isso mesmo, por falta de mão de obra, de falta de colaboradores, por falta de pessoas autorizadas no mercado de trabalho. Inclusive, todos os nossos colegas da praça de alimentação também passam pela mesma dificuldade todos os dias. Ele fez um desabafo nas redes sociais, falando da dificuldade de encontrar funcionários e mantê-los na empresa. Como esperado, recebeu comentários de todo tipo. Teve gente que disse que se fosse um lugar que pagasse bem, ele teria funcionários sim. Outra pessoa disse que conhece o problema da falta de mão de obra de perto e que muitos querem um bom salário, mas não querem se qualificar ou prestar um bom atendimento. Querem ganhar mais que o dono e trabalhar pouco. Outra empresária disse que também tem loja em shopping e está com a mesma dificuldade. Quem tem um mérito dentro da nossa empresa, ele é bonificado de alguma forma. Nós pagamos o salário base de shopping, mais 10% de assiduidade, vale transporte, alimentação no local. Então, assim, eu acredito que diante das nossas condições financeiras como empresário, porque hoje, né, principalmente em shopping, é tudo muito caro, né? Quem está de fora, eles não têm a percepção do que é empreender dentro de shopping, restaurante. Nossos gerentes todos têm moto, nós presenteamos eles com uma moto para eles poderem ir para casa, ir para o serviço. Nós, final do ano agora, 2 colaboradores nossos foram para o Rio de Janeiro com tudo pago. Nós bonificamos eles também. Assim como outros segmentos, o de bares e restaurantes sofre com a falta de mão de obra, principalmente depois da pandemia. É que naquela época muitos tiveram que fechar as portas, você se lembra disso? E aí vieram as demissões em massa. Esse pessoal que foi demitido teve que arranjar uma outra fonte de renda. Até hoje tem dono de lanchonete, de bar e de restaurante tentando preencher as vagas que estão abertas há meses e não conseguem. Só em Goiânia temos mais de 1000 vagas em aberto para os mais diversos cargos da atividade, passando por auxiliares de serviços gerais, cozinha, até gerentes, maîtres e chefes de cozinha. O presidente do Sindibares de Goiânia disse que esse tipo de mão de obra costuma ser o primeiro trabalho de muita gente, que com esforço e dedicação vai crescendo dentro da empresa. Em muitos casos, o colaborador inicia como auxiliar, chega em cargo de chefia e muitas vezes monta o seu próprio negócio. No mesmo dia em que divulgou o vídeo nas redes sociais, Paulo recebeu alguns currículos e até fez algumas entrevistas. Nos próximos meses, pretende dar mais um benefício para os funcionários que forem pontuais. É uma forma de garantir que os bons vão ficar e crescer dentro da empresa. Nós estamos vindo com um plano de metas, nós vamos bonificá-los com assiduidade semanal, porque a gente sente o quê? Assiduidade, a pessoa no primeiro dia do mês, ela chega atrasada, ela já perdeu a sua assiduidade. Aí normalmente eles não se importam mais durante o resto do mês, né? E não estou falando de atraso de 15, de 20 minutos, eu estou falando de atraso de uma hora. E acaba prejudicando e sobrecarregando os outros colegas. Então agora a gente está criando algumas metas e nela vai ter uma bonificação de assiduidade semanal para incentivar eles. Né? Perdeu uma semana, ainda pode ganhar a próxima semana ou mais 2, mais 3 semanas.